Oi, gente, sejam bem-vindos para mais um vídeo. Olha nós de novo. Turma, já comeu uma sopa no outro vídeo. E aí, olha só para você ver agora, nesse momento, 11h17, como é final de semana. Meu amor resolveu fazer um negocinho básico e olha só o que ele tá fazendo. Oh, que você tá aprontando? Boa noite, criançada. Boa noite. Agora é hora de fazer um arroz doce. Ai, Olha, Jesus. dê uma zoiada. Olha só, turma. Mole. Ó, bem cremoso. Com uma canelinha, dois cravinhos. E ó, bem cremosinho. E o cheiro, como é que tá? Tá Vocês estão sentindo o maravilhoso. cheiro por aí? É verdade. Ó. E olha, durante a Ó. semana a gente economizou, não comemos besteira. Viu? Agora, para amanhã, domingo, Olha isso, ó. vai ser a Bem sobremesa. cremosinho. Vocês gostam assim? Conta pra gente como que vocês fazem o seu. Tá maravilhoso, ó. Tá ótimo. Cremosíssimo. E o outro E tá quem aí, que tá ó. ali, ó? Olha lá. Oi, Quinho. Já acordou. Como que você tá, Quinho? Não, lá fora agora É, não. não é hora de criança É, aí pra rua. ele tava dormindo agora há pouco, a gente tava assistindo a próxima vítima, Isso. né, Rex? Aí Qual minha que é love a hora? veio aqui. Tava chovendo, não? Não. Tá tranquilinho. É. E daí ele levantou, mas estava dormindo. Aí, gente, ó, pra ficar bem cremoso, eu cozinhei ele só no leite, ó. 1,5 litro de leite. E meia caixinha de leite condensado. Uma canelinha em pau. E dois cravinhos da Índia pra dar o aroma, ó. E aí você vai mexendo. Agora fogo baixo. Olha lá. Aí ele vai ficando cremoso. Encorpadinho. A hora que ele esfriar, ele vai ficar mais durinho. É igual minha tia faz lá em Piquete, né? Quando a minha tia Tude fazia arroz doce, ela colocava na travessa, colocava na geladeira e polvilhava canela. Canela em pó. Nossa, que é uma delícia. Geladinho no outro dia, gente, também. Nossa, muito bom. Aí, olha. Realmente Cremosíssimo, é ó. Ó. daqueles bem assim, né? A gente economiza de comer besteira durante a semana, porque antes a gente comia todo dia uma besteirinha, nem que fosse uma mini besteirinha, mas a gente comia. Então, no final de semana, a gente não é que vai comer o panelão, mas vamos comer um docinho, alguma coisinha. Ah, sim. Seringuinha de ferro. Né não, Rex? A cara dele. Não é verdade, Rex? Porque ninguém é de ferro, papai. Como que faz? Né? Gente, mas a sopa tava top, viu? Eu vi que teve gente que falou assim que ela não costuma usar. Como que diz? Beterraba, né? Mas isso, é igual eu falei no vídeo, né, gente? Sopa é muito pessoal. Sopa é da pessoa usar a criatividade, né, meu anjo? Sim. Você, a pessoa coloca o que quiser. Tem gente que põe chuchu. Eu até esqueci de colocar Ah, é, chuchu. tinha chuchu também. É. Quando era criança, minha mãe fazia sopa assim com chuchu. É, que mais que tem na sopa também que eu gosto muito? É, batata doce. Já comeu batata doce? Já. É, com Muito inhame. tempo já. Com inhame também. É, igual eu falei no vídeo que eu esqueci de comprar para colocar repolho no final quando termina. Também é gostoso colocar coentro. Também é gostoso depois assim colocar um coentrinho. Dar um realça o sabor. Então vai muito. Tem gente que não põe nada disso, põe só meia coisinha. É. Eu gosto assim de colocar a beterraba porque me lembra infância, é nutritiva, né? E eu gosto daquela. Ai, gente, agora uma coisa que eu gostei foi o salsão. Oi, né? Muito bom. Salsão eu gostei, gente. É, ele fica crocantezinho assim, mais firminho. Nossa, meu Deus do céu, muito bom. Não é, Quinho? Você não acha? Eu acho top. Vamos lá pra sala? Vamos lá pra sala? Vem. Sai daí.
Vem cá. Vamos lá pra sala, fica aqui. Aqui no cantinho, ó. Tá gostosinho aqui, tá friozinho. Né? Deita aí. Deita. Isso, papai. Aí assim, você fica assim, top das galáxias. Você assim, top. Assim, do meu papazinho, top, sem ninguém. Você tá treino. Por que você assim, seu papai, assim, tá treinando esse chuchu? Deita aqui, deita. Vai lá, papai. Deita. Patinho. Senhor. Por que você gosta, papai? Ó. Sim. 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 Senhor, oh meu Deus do céu, oh meu papaizinho, assim, assim você, papai. Ficou bastante, né? Assim de papaizinho, assim você, papai. Você assim, meu papaizinho, assim, assim você. Conta assim pro papai, assim de você quer, conta papai, conta. Ai papai, eu sonho. Deita aí, deita. Deita aqui. Assim de você, bonito. Deita, hein? Deita. Ele fica assim, gente. Deita, hein? Deita. Ele não aguenta. Chega uma hora que não aguenta, daí ele... Deita, hein? Deita aqui. Deita. Vem aqui. Ah, papai, eu sonho gostoso, sonho de verdade. Sono. Hã? Davi. Davi. Dorme aí, Rex. Deita aqui, ó. Deita, tá com soninho. Deita aqui, ó. Tá com sono. Deita aqui, papai. Deita, meu Deus. Ele fica igual aquelas crianças, gente, que fica lutando com sono. Contra o sono. Às vezes ele fica assim, dorme em pé. Vê se pode. Aí fica assim, ó. Como que pode um negócio desse? Olha isso. Dorme aí, quem? Olha lá, não aguentou. Ai, senhor pai. Turma, olha só, 12:32 nesse momento. E nós estamos fazendo o quê? Fazendo papá. Meu amor colocou água aqui pra fazer macarrão. Aí ferveu, coloquei aqui aquele macarrão ninho. Ninho, né? E em vez de carne moída, ele ralou calabresa pra fazer o molho. Daí vai colocar sarção, vai colocar pimentão. E o molho esse daqui, ó. E o que mais? Deixa eu ver. É isso, né, meu amor? A gente tem essa maionese pronta. Tem a maionese pronta, farofa pronta. Daí ele aspirou o carro, daí eu passei aquele produtinho cheirosinho lá no coisa, lá no como que é o nome? No banco, lá nos trem, plástico. Fui lavar a churrasqueirinha que ontem nós almoçamos, nem falei pra vocês, né? Ontem nós almoçamos aqui, ele colocou carninha pra assar ali na churrasqueirinha elétrica.
E é isso. Esse vai ser o nosso almoço de domingo, que é macarrão, como sempre. Graças a Deus. Prontinho, macarone, olha só. Ó, tem até pimenta. Agora bora colocar aqui o queijinho. O queijo foi esse, turma, olha. Não sei nem que queijo que é esse. Que não diz aqui no rótulo qual que é. Se é o parmesão, só diz que é queijo ralado. Olha só pra você ver. Será que é parmesão? Pronto, aqui ó. Daí vou colocar um pouquinho de maionese e um pouquinho de farofinha também, só pra dizer que, né, nada a ver com o macarrão, mas enfim, como é domingo a gente põe, né, mamãe? Então bora ver se tá bom esse macarrão, gente, ó, vamos lá. Dananana. Ó, servidos? Amor. Será que é bom? Olha lá, ó, o espetinho lá. Vou pegar só um pedacinho. Papá. O que que eu vou fazer agora? Vou tingir meu cabelo. Aproveitar, já fiz minha barba. Tá chovendo, meu amor foi de carro trabalhar hoje. E eu vou tingir o cabelinho. Daí eu vou usar, eu ainda tenho um pouquinho, não sei se vocês lembram, eu tingi com, da outra vez eu tingi com essa daqui, né, Biocolor, que eu uso 5.0. Só pra testar, gostei. Aí agora o cabelo tá crescendo, né, como ele tá curto, ele mostra mais. Então eu vou aproveitar que hoje eu tô sem laque, sem nada, vou passar rapidinho a tinta aqui e vou usar o restinho ainda da outra, da Coriton. Tá? Porque senão eu não quero perder essa tinta aqui, né, gente? Pelo amor de Deus. E aí depois eu só fico com aquela ali. E eu vou tingir rapidez. Porque tá cedo ainda, 7 horas agora. E eu ainda vou jantar. Hoje eu fiz um cafezinho. Comi com biscoitinho, creme cracker. Meu amor não quis. Mas eu falei assim, não vou ficar muito tempo sem comer. Pra depois não dar fome, né? Então eu vou fazer isso agora, que aí até passo, 8 horas da noite já tomei banho, tudo certinho. E tá cedo ainda, né? E eu vou comer o restinho da sopa. E falando em sopa, eu vi que algumas pessoas falaram assim sobre a beterraba, né? Que nunca viu sopa, beterraba na sopa. É que na verdade, gente, eu lembro que quando eu era criança, minha mãe, quando fazia sopa, assim, tinha vez que ela colocava um monte mesmo de legumes, né? Então, eu colocava beterraba, e eu amo beterraba, de qualquer jeito. Lembro que ela fazia também um suco, tipo uma vitamina, sabe? Beterraba com leite. Beterraba, leite, cenoura, pra gente tomar. Então, era beterraba, leite, cenoura, aí batia pra... Ela falava que era vitamina pra deixar fortão. E eu acredito nisso mesmo, gente. Então, por isso que às vezes eu sinto vontade, sabe, de comer sopa com beterraba. Mas é isso, turma. Falei bastante da sopa. E quem diria, né? Esse friozinho em pleno verão. Pra você ver como que tudo mudou, né? Eu tava até falando pra My Love, eu falei assim, olha só, pra você ver. Quando aqui começa o inverno, às vezes demora pra ter frio, né? Literalmente frio, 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 assim, demora às vezes. Às vezes são 2 dias de frio e o resto, não calor, mas também nada de frio, aquela coisa. É mais assim, à noite, né, de tardezinha, de manhã, depois já começa a dar uma esquentadinha ao longo do dia, né? No meio do dia, assim. E agora temos um... Agora há pouco tava ali fora e eu vi que tá meio... Sabe quando fica laranja, assim, no céu? Dizem que é que vai fazer sol, né? Ai, tomara, né, gente? Estamos sentindo falta do solzinho do verão. Apesar que eu não gosto muito, eu já falei pra vocês, eu não sou muito fã, assim, de calor, aquela coisa quente, né?
Porque quando a gente dorme com o ventilador ligado, eu nunca durmo com o ventilador ligado assim, virado pra gente. Eu sempre coloco ele virado pra parede, né? Só pra poder sentir aquele ar circulando dentro do quarto. Porque como eu falei, o quarto, eu já percebi que o teto, né? Ele é mais baixo do que as outras casas que a gente morou. Então imagina, ficar com a porta fechada. Eu não durmo com porta aberta, né? Do quarto. Fecha a porta. E janela fechada, tudo ali dentro, imagina. Esquenta, né? Às vezes tá até fresquinho, mas daqui a pouco já começa a esquentar. E deixa eu falar uma coisa sobre o arroz doce. Eu comi só um potinho, aquele arroz doce. Potinho. E mais logo também só comi um potinho. O restante a gente. Mais logo ia dar. Porque senão ficou muito, né? Ele acabou fazendo bastante, assim. Acabou que eu falei pra ele. Eu falei assim: olha, eu não quero deixar de comer, obviamente, as coisas que eu gosto, né? Porque é diferente você falar que vai fazer. Eu não sei se é diferente, mas na minha cabeça é. Ah, eu vou fazer regime. Eu não tô fazendo regime. Eu tô reeducando minha alimentação. Mas eu não vou deixar de comer. Hoje, por exemplo, vocês viram que eu comi, a gente comeu macarrão. Eu não tomei nada, continuo nesse propósito, tá, gente? Firme e forte, de não tomar nada enquanto eu como. E eu tô, ó, adorando. Não vou negar que às vezes eu sinto vontade, sabe? Assim, de pegar um copinho de refrigerante, um copinho de suco. Porque é um hábito, né? Ai, eu nem passei creminho, nada. Ah, agora já não vou passar. Esqueci de passar creminho aqui na pele. Depois eu passo um negocinho pra poder tirar, dar uma limpadinha. Então, aí eu não tô tomando nada enquanto eu como, beleza. Eu falei assim, hoje eu preciso tomar então um cafezinho para depois quando eu for comer a sopa, porque sopa, né, gente, você sabe? Sopa ela sustenta um pouquinho na hora, mas depois já começa a bater uma fominha. Então eu não, eu falei assim, bom, eu vou comer um biscoitinho, que daí depois eu só como a sopinha e pronto. Qualquer coisa mais tarde eu faço um chazinho e é sobre isso. Não. Daí eu tava pensando, eu falei assim, meu Deus, quando eu começar a voltar, né? Porque lembra que eu falei? Quem é do canal também aqui, assiste o canal, será que é bom? Lembra que em dezembro nós gravamos o vídeo lá do Panetone, né? Provando o Panetone lá da Cacau Show. E também depois eu fiz aquele docinho lá do Beto Fu, né? Que ele ensinou. Eu fui e falei assim, olha, gente, logo logo, né? Quando a gente começar a voltar a gravar vídeos pra cá, pro canal, lá do Será Que É Bom? Eu quero fazer por temporadas, né? Lembra que eu falei? Quem assistiu vai saber que eu falei isso. Mas vai ter sim vídeo culinária. Daí eu pensei, né? Falei assim, bom, não quero repetir a dose que eu fiz lá em 2017 aqui no canal. Que muitas vezes a gente dava, né? Que a gente morava lá no outro bairro, tinha a Neuza, nossa vizinha. Então, vamos supor, eu fazia lá os trem. Então, dava pra minha mãe, que tava pertinho. Dava pra Nilza. Entendeu? E aqui, graças a Deus, tem aqui a dona menina aqui do lado e tem a Rose. Né? Aquelas receitas que eu tava fazendo pro canal, eu dividi lá, levei pra Rose também. Então, assim, porque antes a gente comia muita coisa. Só que antes também tinha muita receita aqui no canal, né? Esse que é o negócio. Então, acho que foi ali que eu comecei a engordar bastante, sabe? Eu ia falar uma coisa, acabei esquecendo. Ah, ontem. Ontem nós fomos na minha mãe. Aí eu falei assim, eu não vou nem gravar. Porque como eu tava já com o pensamento de gravar o vídeo da sopa, eu falei assim, bom, se eu começar a gravar esse vídeo aqui, indo lá na minha mãe, que daí nós fomos lá no Sítio Verde, compramos pãozinho pra levar lá, né? E eu falei assim, senão vai ficar muito longo também depois. Eu sei que chegamos lá na minha mãe tinha feito bolo de fubá cremoso. Aquele bolo de fubá cremoso que eu já não sei o que acontece, que toda vez que eu tento fazer, eu não consigo mais. E ela faz, gente, por incrível que pareça, sem queijo ralado. E ele fica assim, aquela camadinha embaixo do fubá e aquela camadona de creme em cima.
Maravilhoso. E ela não coloca queijo ralado. E fica super cremoso. Mas eu acho que é por causa do leite, né? A quantidade de leite que coloca tudo. Mas olha, top das galáxias. Eu não gravei. Eu ia gravar pelo menos o bolo para mostrar para vocês. Mas eu acabei não gravando porque eu esqueci de levar o celular, esse celular aqui. E o outro meu celular tá uma porcaria. Vou até falar baixo para ele não ficar chateado comigo, o celular. Nossa, o outro meu celular, gente, ele tá travando. Às vezes eu abro ele, mas demora uma eternidade para abrir. Tem que ver. Então, assim, tá criando vida própria já, né? E eu já tenho ele, já tem 3 anos. O outro celular, né? E esse daqui eu uso só para gravar. Gravar e editar, mais nada. Entendeu? Aí eu tô pensando em colocar o chip, né? Aqui nesse. Ai, não sei se eu vou fazer isso. Fiz assim. Ai, meu Deus. Gente, cada vez que passa eu tô com mais entrada. Olha só pra você ver. Eu tenho um vídeo atingindo o cabelo em 2012. Se eu não me engano, 2012, 2013, sei lá. Eu não sei se tá aqui mais no canal, se eu não tirei, sei lá. Mas naquela época eu já achava que tava com entrada. Agora então, meu Deus, eu olho cada vez que eu vou atingir aí que eu percebo mais ainda que eu tô com entrada. Olha só pra você ver. Tá bom. Mas ainda tem cabelo, né? Eu tava vendo, existe aquelas próteses, né? Que cola. Pra quem realmente é bem calvo, assim, né? E aí eu fui, falei, será que não tem prótese só para entrada? Tem, gente. Eu vou ver se eu consigo. Eu vou tentar entrar em contato para ver se eu consigo. Pelo menos pra. É tipo uma lacezinha, dá para colocar, sabe? Aí você cola, pelo menos aqui assim. Ai, que lindo vai ficar. Ah, todo mundo usa, por que que eu não posso usar? Porque meu nome não é todo mundo, mas o meu cabelo é, tá precisando. Uai, tá precisando de uma prótese. Vou usar prótese capilar, não quero nem saber. Eu vou pesquisar o preço, tudo certinho, depois eu falo pra vocês. Sabe? É só mesmo pra. E aí eu mesmo posso colocar, sabe? Só na hora que eu vou sair, alguma coisa assim, aí tem que ser né, do jeitinho do meu cabelo. E aí fica aqui, ó. É só um tequinho mesmo, é só um pedacinho. Só esse trenzinho aqui, ó. Porque, gente, eu não sou uma pessoa vaidosa. Vocês sabem, vocês me conhecem, né? Eu não sou. E olha que eu sou leonino. Dizem que leonino é extremamente vaidoso. Eu não sou. Mas eu sou vaidoso com meu cabelo. Eu acho que a única coisa que eu sou vaidoso é meu cabelo mesmo, assim, sabe? Que eu fico ajeitando. Às vezes eu gravo, por exemplo, no carro. E eu percebo depois que eu gravei que aqui ficou um fiozinho levantado. Aí eu fico pensando assim, por que que eu não passei a mão? Sabe, no cabelo, nem me toco nessas coisas, sabe? Cada um tem a sua mania, a sua vaidade. Tem gente que tem vaidade de roupa. Eu não tenho tanta vaidade de roupa, não. Quer dizer, eu não tenho mesmo, nenhuma. Gostaria de ter, sério, mas não tenho, não. Nós compramos É um saquinho, que é uma capinha. Sabe aquela capinha pra colocar celular pra gente entrar na piscina, praia, se caso molhar, ele é à prova d'água? Então, compramos. Aí a gente comprou três. É um kitzinho com três, assim. Não tava caro, não. Aí eu li lá, sabe? Os comentários do pessoal que comprou, falou que é muito bom. Que realmente não molha. Pra viagem, né? Porque eu lembro quando nós viajamos lá para Ubatuba, a gente pensou em comprar, só que acabou que a gente não comprou. Então, vamos supor, às vezes quando a gente ia na praia, a gente deixava o celular no hotel. Porque ia fazer o quê, né? E com esse trenzinho, essa capinha, dizem que é bom. Aí dá pra entrar, não sei se coloca na sunga. Não sei. Mas pelo menos a gente pode estar com o celular, né? Porque eu quero gravar o máximo possível, tá, turma? Quero ver também se eu gravo dentro do avião
E pelo que eu vejo, pessoal, como faz barulho, aí depois eu narro, entendeu? Gravo, faço as filmagens, assim, depois na hora da edição eu narro, né? Falo, olha, a sensação foi essa. A sensação foi aquela. Ai, Senhor Jesus. Ah, tá. Deixa eu falar uma coisa pra vocês, esqueci de falar. Conversei com a moça lá da agência de viagem. Ela falou que essa. Sobre o assento, lembra que eu comentei naquele outro vídeo, esses dias atrás? Que eu ia fazer o check-in, tudo certinho. Eu não sei se é porque é pela agência, é um pacote de viagem, ela que vai fazer. Ela falou: não se preocupa sobre assento, essas coisas, pode deixar que eu vou fazer para vocês. Eu falei: então, porque eu quero nós dois juntos. E de preferência, sim, na janela. Mas aí, My Love fica na janela, obviamente. Na. Eu não quero ficar em janela, não. Ai, eu, por mim, eu ficaria no corredor, longe da janela. E. Aí eu fiquei mais tranquilo, sabe? Aí, isso daí são 2 dias antes que ela vai poder fazer. Ai, mas Adriano, você não fala pra onde você vai. Parece que eu tô vendo. Mas pra onde você vai? Quando você vai? Logo, gente. É que assim, vocês entendem? Depois vocês vão ver tudo. Vai saber onde nós estávamos, o hotel. Aí eu vou falar se o hotel é bom, porque às vezes, né, pode ir alguém lá, daí eu já vou dizer, olha, a comida é isso, a hospedagem é assim, o quarto é assado. Mas depois vocês vão ver tudo, a chegada, as comidas. Assim, lá no hotel, acredito que a gente só vai tomar café da manhã mesmo. Eu não sei, à noite a gente vai comer fora, alguma coisa assim, mas. Bom, gente, assim eu espero, porque assim, lá quando a gente viajou para Ubatuba, eu lembro que o café da manhã era perfeito, assim, sabe, no hotel. E ainda falava assim, ai, eu vou comer de tudo mesmo, assim, que tiver lá disponível, porque depois, né, na hora do almoço a gente não gasta, né? Olha, gente, de verdade, eu lembro que no café da manhã a gente acordava bem cedinho, assim, para aproveitar bem o dia. Como foram 2 dias só apenas que nós ficamos lá, na verdade, assim, um dia inteiro mesmo só foi um dia. Nós fomos um domingo, perdemos o ônibus, só chegamos 3 horas da tarde lá. Então aproveitamos o final da tarde, depois aproveitamos a noite. Aí na segunda-feira, que isso foi no domingo, a segunda-feira o dia inteiro. Na terça-feira a gente só aproveitou na parte da manhã até umas 10 horas e já voltamos para casa. Então, assim, quando nós chegamos lá no domingo, que a gente chegou lá em Ubatuba, nós fomos comer, nós fomos na praia. Primeiro a gente foi lá no hotel, se organizou tudo certinho. Opa, tá caindo o trem aqui. E aí fomos na praia. Chegamos na praia, aí sentamos num quiosque e comemos peixe com camarão. Depois nós fomos chupar sorvete, comemos açaí. Eu acredito que agora já deu aqui atrás. Aí comemos açaí, depois fomos tomar um banho para jantar. Aí que foi o problema, o jantar. Nós fomos jantar no restaurante lá do hotel, que fica assim, no mesmo lugar do hotel. Ai, gente, pra quê? O zóio da cara. Mas, meu Deus do céu, o zóio da cara. Tá, tudo bem, comemos. Mas eu falei assim, meu anjo, amanhã, isso é no domingo, como amanhã ainda a gente tá aqui à noite, nós vamos procurar outro lugar pra gente poder jantar, mais baratinho. E achamos, tá, gente? Na mesma calçada, sem ser no hotel. Porém, no almoço da segunda-feira, nós almoçamos no mesmo restaurante do jantar do hotel. Almoço assim, nós pagamos cada um R$ 17. Agora, o jantar, se eu não me engano, pagamos R$ 250. Os dois juntos já. Olha a diferença, gente. Do almoço pro jantar. Já na segunda-feira que nós fomos jantar, num outro restaurantezinho assim, na mesma calçada, pagamos a mesma coisa do almoço. 17, não foi nem R$ 20 por pessoa. Uma comida maravilhosa. Eu falei, Jesus amado do céu. Então,
né? Já estamos assim, já esperto com isso. Acredito que o almoço normalmente é mais em conta do que o jantar. Então, vamos ficar atento a isso. Eu não sei porque quando a gente lá em Ubatuba, tudo era pertinho, né? Tudo era pertinho. Agora, onde nós vamos, eu não sei como que é. Não faço a menor ideia. Então, não sei se à noite tem jantar no hotel. Não sei. Aí, logicamente, que eu vou estar detalhando para vocês tudo, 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 tudo. Tá. Ok. Agora eu vou deixar agir aqui. 30 minutinhos. Aí eu já aproveito, tomo meu banho. Depois eu já dou papá pro Rex. E. Sabe por que que ontem eu não dei sopa pro Rex, gente? Teve gente que falou, ai, dá sopa pro Rex, ele come. Porque eu coloquei uma cebola inteira. E dizem que não é legal dar cebola pra cachorro, gato, essas coisas assim, sabe? E aí eu tinha colocado um tabletinho de caldo Knorr. Coloquei páprica, tinha muito condimento assim, tempero, né? Então eu falei assim, não, não vou dar. Era páprica picante ainda, sabe? Então assim, não, não vou dar sopa pra ele, não. Embora não ficou picante pra gente. De repente, pra ele, como não tá acostumado a comer assim, então eu prefiro dar a comidinha que ele já tá acostumado, sabe, gente? Ele comeu super de boa a comidinha dele. Prontinho, turma. Olha só, 8h20 agora. Acabei de tomar banho. Ficou só um manchinho aqui. Depois eu vou passar aquela água micelar. Aquele trem lá que daí já sai, né? Mas tá bom. Agora o Requinho já papou. Já dei comidinha para ele. Só pra vocês terem uma ideia, gente. Olha a hora aqui, ó. Certinho. Só pra vocês verem. Que às vezes eu coloco e esqueço até de falar pra vocês. Cadê o Quinho? Prontinho, Quinho. Agora eu vou lavar lá na frente. E depois eu vou jantar. Olha lá. 8h21. Não, agora você não vai lá na frente mais não. Agora é hora de ficar quietinho. Que eu vou jogar água lá no seu xixi e pronto. Já comeu, fica quieto. É. E eu vou aqui, ó, esquentar a jantinha. Vou colocar na panelinha. Colocar um pouquinho só de água. E vou. Mas primeiro eu vou terminar de editar aqui o vídeo para poder postar. Vou lavar lá na frente enquanto ele fica esquentando e eu vou comer. Turma, se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like, compartilhe nas redes sociais. Chegou aqui, gostou? Se inscreve, não esquece de ativar o sininho, que você sabe que é muito importante. E nunca se esqueça, você é capaz, tem valor. Um forte abraço, bem grandão. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beijo.